boa tarde a todos. Deixa eu ver se o pessoal vai entrando aí para poder começar, né? Aí já entraram as primeiras pessoas. É, pessoal, por favor, me avise se os latidos dos cachorros estão incomodando muito, porque estou na casa de uma amiga protetora e aí vocês sabem, né? A live a gente vai ajeitando e se virando aí um pouquinho. Então, os cachorrinhos estão latindo, mas assim, se estiver atrapalhando muito, me avisem, viu? Bem-vindos, né, para mais uma programação da 14ª Primavera de Museus, né? Essa programação é proporcionada pelo Museu Udo Kinoff, né? Estou aqui representando a instituição do Udo Kinoff. E a nossa proposta de hoje é falar sobre acessibilidade, né, a temas culturais e artísticos no meio digital. Então, focando essa questão da acessibilidade, né, nesse meio digital. Então, gostaria de convidar vocês a participar dessa live. A gente vai fazer essa live com dois convidados, né, Juniro e Irá, que devem estar entrando em contato daqui a pouquinho, porque a live atrasou um pouquinho, então estou esperando eles chamarem aí para a gente fazer essa conexão e conversar um pouco sobre esse assunto, tá? É um assunto muito importante, né? Vou dialogando um pouquinho com vocês aí, muita gente entrando, valeu aí, galera! A gente escolheu esse assunto, né? Porque é um assunto que, apesar de ser muito importante, ele não é tanto abordado quanto deveria. E muitos dos conteúdos que a gente gostaria que fossem disponibilizados, né, para todos, muitas vezes são muito restritos. Vou chamar o pessoal agora para participar. Chama aí, Juniro, por favor, porque não estou conseguindo chamar você para chamada. Então, pede para entrar na ligação, porque não estou conseguindo chamar vocês, não sei por quê. Deixa eu ver. Ah, peraí, agora eu acho. Vi, né? Alô? Aê! Cara, pronto. Agora congelou. Vocês estão vendo a gente? Sim, hoje estamos, né? Para quem não seguiu a outra vez, finalmente! A gente não estava conseguindo ver Juniro e nem Irá. Essa live está Só que pra gente aqui tá congelado, a gente não tá, que a gente congelou a imagem, então não está conseguindo nos ver. Não, aqui vocês estão normais, eu acho que o pessoal deve estar vendo normal, deixa eu ver se alguém responde, para ver se tá todo mundo bem, tá vendo direitinho o pessoal se movimentar, se tá ouvindo tudo certo. Inclusão no cinema, que a Nicoleta mandou boa tarde pra mim e pra Ira. Boa tarde, Nico. Oi, Nique! Pronto, eu queria que vocês falassem um pouco sobre vocês, né? E sobre a temática que a gente optou em trabalhar hoje. Tá, antes da gente falar sobre a gente vai se descrever. Aquela então vou começar por mim. Eu tenho uma pele branca, tenho 36 anos, cabelos curtos nas laterais e alto na parte de cima, pintos castanhos escuros. Tenho uma barba por fazer assim, bem levezinha. Uso óculos de grau nas cores preto e azul. E estou usando uma camisa cinza com o logotipo dos... Não sei se dá para ver aí. Do Batman com as mangas pretas. E aqui no fundo a gente tem uma parede branca. Não sei se dá para ver também uma faixa do arco-íris que não, passa, tá muito, né, em cima. Então... Então é isso, agora é Ira. Eu. Estou aqui do lado de Juju, do lado de Juniro, tenho na mesma parede branca, tenho uma pele clara, mas não me considero branca, tenho cabelo bem cacheado, estou usando um batom, assim, vermelho mais terroso, estou com a camiseta branca, não sei se dá para ver com a estampa de Frida, que eu adoro, Frida Kahlo, com a jardineira preta.
E é isso, e no fundo a parede branca mesmo, é. Mesma parede de Juju que resolvemos fazer juntos essa live. E agora é você, fica à vontade. Então, eu fiquei, da última vez já fiquei com as dúvidas assim, vou tentar, viu, gente? Então, eu sou uma mocinha. Tem não, tá? Muito boa. Tenho a pele clara, tá? Os cabelos curtos, loiros, né? Loiro escuro assim. É, estou com a camiseta de gatinhos preta, com vários gatinhos brancos. É, tem atrás de mim um guarda-roupa branco. E eu estou entortando um pouco a câmera, né? Então talvez estejam vendo um pouquinho torto. E vocês vão poder ver ou ouvir alguns animaizinhos no vídeo. Então eu peço desculpas porque estou na casa de uma colega que é protetora. Então eles vão talvez participar um pouquinho também. Ah, então ótimo, né? O pessoal pediu pra gente ficar mais juntos, tá bom agora, que eu não tô vendo, realmente tá congelado pra tá, mim. Tá, eu acho que agora ficou realmente melhor, que dá pra ver vocês mais juntinhos. Então é isso, a gente vai discutir, a gente vai, na verdade, refletir, né, sobre essas questões que envolvem a questão do museu virtual pro museu real, né, o museu físico. E a gente vai discutir essas questões também, que envolvem também a pandemia, enfim, para a gente poder refletir muito sobre isso. Na verdade, a gente vai trazer algumas reflexões e algumas provocações também, sim, que eu acho que é sempre válido trazer provocações. Provocações sempre nos fazem pensar e sair com o conforto. Sim, e deixando, né, claro, tanto que vocês são, vocês trabalham com proporcionando acessibilidade a pessoas, né, ao público específico, né, que vocês poderiam falar um pouquinho sobre isso, e que irá também faz parte do público, né, de pessoas que usam, né, como posso dizer, precisam de materiais acessíveis, né. Eu sou usuária do serviço de acessibilidade direta. Eu trabalho com e também sou usuária, sou cliente também da acessibilidade, porque eu sou deficiente visual. Nós trabalhamos com acesso, que é a acessibilidade universal, né, que permite o acesso de pessoas com deficiência visual, principalmente, a produtos culturais, né, que é a nossa linha principal, né, seja em museus, em teatros, cinema. Sim. Exposições, workshops, enfim, toda rede social, tudo que a gente, de algum modo, coloca o deficiente visual em igualdade de condições, a gente está junto ali para promover isso. E trabalhamos também com a formação de público, desse sim, público, para essas opções de cultura. É que a gente promove acessibilidade e a gente também trabalha com a formação de público para essas opções culturais. Exatamente. Pronto, muito legal. Isso é bacana, né? Eu acho que é muito importante envolver pessoas nesses discursos que tanto trabalham como usam esse serviço, né? E é muito fácil falar de fora, né? Mas muitas vezes a gente prepara um material sendo de fora e acha que vai ser um material legal, e na verdade aquela pessoa que precisa daquele material não consegue usufruir, porque de fato não foi feito com as orientações dela, né? Exatamente, é aquele ditado, né? Nada sobre nós sem sim, nós, né? Tem a consultoria de Ira, que tem uma formação e tem umas percepções muito sensíveis, né? Quando a gente faz o roteiro, ela tem umas trocas assim, muito, muito ricas. E eu me sinto muito seguro, né? Quando ela tá junto. Na verdade, a gente acaba fazendo junto, né? É. A gente acaba fazendo o roteiro em coautoria, às vezes. Só mudar rapidinho um ângulo então, um pouquinho, assim, porque... Dividir essa live por tópicos, né? A partir dessas reflexões que a gente pensou, dessas ações, para a partir daí a gente discutir e ter essa troca. Quem tiver dúvida também pode ir perguntando, quem quiser fazer questões também. Por favor. A gente está super aqui aberto. Com certeza. A participação aí, galera. Participem, que aqui é um diálogo, né? Está bem baixo. Está baixo? Então, a primeira reflexão que a gente quer pensar, a gente está baixo, não está conseguindo te ouvir muito bem, não. Dá um volume, gente.
Será? O pessoal tá me ouvindo bem? Ou tá baixo? Eu acabei recebendo uma ligação aqui no meu celular e aí ele acabou baixando. Eu acho que eu vou sair e voltar de novo para ver se a gente consegue. Pronto, viu? Qualquer coisa. Tá. Ixi, saíram. Coisas de live, né, gente? Coisas de live. Vamos aguardar ver se o pessoal volta, né, e consegue corrigir. Deixa eu ver. Pronto, vamos chamar eles de volta para ver se conseguiram corrigir. Eu acho que o problema no som foi com o pessoal, né? E aí, tá melhor? Agora tá legal, tá ligação mesmo. Desculpa. Nada, não. É coisa de live, ao vivo, né? A gente faz ao vivo porque ao vivo é mais emocionante. Com certeza. Quem sabe faz ao vivo, o pensador contemporâneo. Pois é, então a primeira provocação que a gente traz é a seguinte. Você, que é gestora de museu, você trabalha diretamente com museu, assim, a gente pede assim, que você reflita um pouquinho assim, antes da pandemia e agora, no período da pandemia, teve diferença no interesse e na procura por museus? Então, eu vejo que houve um interesse no meio digital das pessoas buscarem muito mais conteúdo cultural, em geral, inclusive de museus. Eu acredito que tem sim uma busca maior das pessoas procurarem esses conteúdos que elas podiam visitar pessoalmente agora de uma outra maneira digital. Não sei como vai ser em relação a quando for a reabertura, porque, por exemplo, o Udo Kinoff ainda continua fechado para passar pelas adequações que são exigidas agora perante essa situação nova, né? Que a gente está passando, então a gente permanece de portas fechadas no espaço físico. Mas eu tenho visto, sim, as pessoas mais buscando mais conteúdo cultural no meio virtual. Acredito que seja pelo fato de muitas pessoas terem passado mais tempo nos meios virtuais atualmente devido à pandemia, né? Do espaço de lazer agora ser muito mais no meio virtual. Né? Por exemplo, você. É aquela coisa de, ah, não posso ir no cinema, então vou assistir uma Netflix, né? Então, não posso visitar uma exposição de museus, mas deixa eu dar uma pesquisada o que aqui eles estão expondo, exibindo, né? Divulgando. Então, acredito que sim, houve um aumento nessa busca desse material. Aí é o que a gente estava conversando, eu e Juniro, é que assim, ó, existe vamos dizer, um círculo vicioso que diz assim, olha, as pessoas com deficiência não vão, não, as pessoas não, com deficiência não vão no museu. Por que não vão no museu? Porque não tem interesse. E aí a gente fala, não, mas nós não vamos no museu porque não tem acessibilidade. E fica esse jogo, né? Eu não vou ao museu porque não tem acessibilidade. E o museu fala, não, nós não temos acessibilidade porque as pessoas não vêm no museu. E aí, quando chega a pandemia, a gente vê que no meio, né, no, na parte, assim, no, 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 nos espaços virtuais, a gente não sabe quem ali tem deficiência, quem não tem deficiência, mas tá todo mundo ali. Só quem declara, a gente sabe. Quem não declara, a gente não sabe. Mas tá todo mundo ali, de um modo geral, a sociedade Se conectando. se conectando muito mais, né? Porque não é uma cultura do brasileiro a visita a museus, mesmo os museus, os espaços físicos, geográficos, o brasileiro não tem essa cultura de ir em museu. E olha que Salvador é uma cidade antiga, né? A cidade mais antiga do Brasil. Não tem uma quantidade de museus como tem em São Paulo, mas tem uma boa quantidade de museus. Mas se você for perguntar aos soteropolitanos, aos baianos, mais especificamente aos soteropolitanos, tem muito museu que as pessoas não conhecem. Eu acho que é uma cultura de não visitar o museu em Salvador, porque quando viaja, visita o museu lá fora. Mas perde a mais idade de conhecer a própria cidade, né? De conhecer sua própria história.
Como se isso aí, não fosse mais importante, né? E o museu fica sendo uma opção turística. Né? Acaba sendo uma opção turística. A gente trabalhou lá no MAM, eu e a Tiene, e a gente, não sei se você tinha esse feedback, né? As pessoas iam, um lugar ali bonito, um lugar de turismo e tal. E muita gente não conhecia que aquilo ali era um museu que era acesso, permitido e gratuito, né, para qualquer pessoa que pudesse entrar ali. E as pessoas não tinham essa consciência, né, de que aquilo ali era um espaço meio... Conhecia o espaço solar do União, tudo, né? Se referia ao espaço como solar do União. Solar do União, não como humano, exatamente. E aí acabando que as pessoas não tinham o museu como lugar de convivência, um lugar de estar ali, né, partilhando dessas experiências vividas, né? Então, acho que é importante a gente perceber isso. E eu acho que de algum modo, acabou se estendendo, né, essa coisa do presencial para o virtual. Porque, por exemplo, se antes a gente não tinha uma acessibilidade no meio físico, se a gente passou agora para o meio virtual, nas lives, ou seja, nos conteúdos, também não há essa acessibilidade, né? Acabou que não tem essa sensibilidade de perceber, poxa, lá em casa vai ter um cego que não enxerga, um cego, né, realmente, e que ele não vai ter acesso a isso aqui. Como é que será que a gente pode resolver isso? Um surdo que não está ouvindo? Renata fez uma pergunta interessante, né, perguntando sobre os serviços e a adequação dos espaços culturais, que são pagos e como fazer, né? Eu acho que é uma pergunta interessante. Eu sei que algumas entidades, dependendo do serviço de adequação, né, de acessibilidade, eles oferecem alguns serviços, algumas coisas são oferecidas por ele, mas outras coisas têm que ser pagas. No caso do serviço que vocês prestam, como funciona? No caso da gente, porque quando as pessoas falam em acessibilidade, pensa logo em acessibilidade arquitetônica, né? Rampa, a gente sabe uma realidade muito latente aqui na Bahia e em qualquer outro estado, que os museus, eles são colocados num espaço tombado, né? Sim. E aí acaba que essa adequação física, ela acaba tendo uma barreira ali, né? E o que a gente pode fazer são o que a gente trabalha nessa acessibilidade, tanto atitudinal quanto também comunicacional, que é através da audiodescrição. E aí, Cira, quer falar mais um pouco? É interessante. Eu vou responder, vou retomar a questão do ciberespaço, dos espaços virtuais, e vou responder também, dando sequência na pergunta de Renata. Com a pandemia, acabou se descobrindo também o potencial que as redes sociais têm, que os espaços virtuais têm, né? E de quão atrativo eles são e de como podem melhorar, serem mais atrativos. Ele tem um potencial muito grande. Os ciberespaços têm um potencial enorme, um potencial muito grande, porque as pessoas de cá se reúnem de onde estiverem. Então, gente de todo mundo pode estar no mesmo espaço, no mesmo momento e acessando tudo ao mesmo tempo, né? E aí, pensando nisso, é que a gente acabou refletindo uma outra questão, Etienne, que é assim, sim, ó, quando a gente pensa em acessibilidade, automaticamente vem assim, acessibilidade arquitetônica, rampa, barras, enfim, vamos piso tátil. E aí vem uma outra questão, que é do infância. Uma legenda Braille, né? Sim, no máximo uma legenda Braille, isso mesmo. Então se pensa assim, ó, não, então vamos, para se fazer, se adaptar a um espaço cultural, vou falar especificamente do museu, exige um financiamento altíssimo. E com a pandemia, a gente pode perceber que muita coisa pode ser feita, né? E que, enquanto a gente não tem o espaço físico, vamos proporcionar, então, acessibilidade, como o Juninho falou, atitudinal e comunicacional. Então, vamos começar a preparar os funcionários dos museus, desses espaços museais, tanto os mediadores, educadores, gestores, então, recepcionista, todas as pessoas que trabalham, todo o povo, toda a comunidade ali do museu, para
se preparar em termos de, em termos de se preparar em termos de atitude, ter uma atitude positiva, acolhedora, não só para o turista, mas para a diversidade, né? Para o idoso que tem dificuldade de locomoção, para a pessoa que não enxerga, para a pessoa que enxerga pouco, para a pessoa que não fala a nossa língua, para a pessoa, enfim. Para uma pessoa que quebrou uma perna e quer visitar lá e. Sim. Vem, às vezes, vem, inclusive, vem na cidade como turista e acontece um acidente, mas quer continuar visitando, quer continuar usufruindo do, né, de toda a questão cultural da cidade. Enfim, então, já que a gente não tem como fazer isso, que isso demanda, inclusive, um gasto alto, por que não preparar, então, essas questões, começar a pensar, começar a planejar, a projetar essas questões, essas ações educativas, começando de dentro do museu, né, com a formação dessas pessoas, com a sensibilização desses funcionários, e também, além dessas questões atitudinais, trabalhar questões comunicacionais. Como é que fica a comunicação desse museu? A comunicação do museu, os espaços virtuais do museu, tá chegando a todas as pessoas, ou as pessoas com deficiência visual, por exemplo, não estão acessando o museu. Então, até onde, até que ponto o espaço, os espaços museais estão sendo uma ferramenta de incentivo e de estímulo à frequência a museus, né? Até que ponto a comunicação está de fato se efetivando, está se estabelecendo uma comunicação entre o museu, o espaço virtual do museu e o público do museu? Porque o potencial é imenso, mas então vamos trabalhar esse potencial, vamos fazer essas ações educativas no sentido de trabalhar tanto questões atitudinais de acolhimento e de como agir diante da diversidade, que a gente trabalha com a perspectiva da diversidade, não só da deficiência, mas todas as deficiências, mais outras e outras diversidades, porque uma pessoa que é deficiente visual, ela pode ser deficiente visual e surda, ela pode ser surdo cega, ela pode ser deficiente visual gay, ela pode ser deficiente visual negro, ela pode ser deficiente visual, ela pode ser um cadeirante gay. Então, são diversidades que se unem, que não tem como a gente fugir dessa multiplicidade, dessa diversidade humana. Então, vamos trabalhar, vamos aproveitar esse momento que a gente tem e que a gente tem os espaços, a gente tem as plataformas com as lives e os cursos virtuais que a gente pode proporcionar, inclusive, essa formação. Inclusive, trabalhar também questões de divulgação do museu. Até que ponto essa divulgação do museu, os cards dos museus estão sendo acessíveis? Até que ponto as postagens do museu, dos museus, eu não falo nem só de um museu, dos museus em si, até que ponto elas estão atingindo o público? Até que ponto ela interage com esse público? Né? Porque essa comunicação de fato está sendo estabelecida. O museu faz uma publicação lá na página do Instagram do museu, e aí joga lá e espera a reação do público, mas o próprio museu não responde, o próprio museu não pega aquela reação do público para servir de um termômetro e para se utilizar desse potencial para interagir com esse público, para usar essa interação, se utilizar dessa interação para incentivar posteriormente o momento pós-pandemia, quando o museu abrir, para esse museu ser mais visitado, para despertar essa curiosidade, o um incentivo à visita, o um estímulo à visita, ao um conhecimento, que não precisa nem ser exatamente uma conversa sobre o museu em si. Qualquer assunto que jogar ali, certamente vai vir um assunto histórico. Certamente vem. História e museu não se separam, né? E são ações que a gente pode, de algum modo, tá colocando isso. São ações simples que a gente pode estar fazendo. O pessoal da equipe da museologia, o pessoal da comunicação, para, de algum modo, estar fazendo essa mobilização nas redes sociais, né, descrevendo os cards. O Facebook tem a possibilidade de colocar legenda nos vídeos, se tiver uma dificuldade. Então, assim, são as próprias ferramentas e plataformas, elas já dão essa possibilidade, né? O Instagram e o Facebook têm aquela ferramenta do texto alternativo, que é para descrever as imagens. Então, são ferramentas que a gente pode estar utilizando para que
o cego em casa ele possa acessar aquele conteúdo e dizer, ah, poxa, o museu tem esse cuidado de descrever essa imagem. Eu vou lá, vou ter essa curiosidade de ir lá no museu visitar. Então, vai despertando isso, né, nesse público. Mas eu acho que, além disso, Ju, acho interessante, é quando a própria instituição, o museu, interage e procura saber dessas pessoas. E aí, tá? Tem um retorno, tem um feedback dessas pessoas. Sim. O próprio museu pode fazer isso e as pessoas vão se sentir... Abrir esse canal de comunicação e de interação. Fica um pouco mais íntimo, é que cria esses laços virtuais, né? Eu acho que é bem interessante. É o que a gente falou um pouco na outra live, né? Dessa questão de muitas vezes não depender tanto da adaptação do espaço, e sim da equipe, muitas vezes, se adaptar a receber aquele visitante, né? É, eu acho interessante essa colocação de Irá, né, de novo nessa live, porque eu acredito nisso também, que muitas vezes a gente depende de outras coisas para poder adaptar o espaço, né, desde se tratar de prédios históricos, de ter, sim, a questão financeira desse espaço e tudo mais, mas a questão da formação da equipe, né, e de mostrar, né, como se portar diante dessas pessoas, como atender essas pessoas, né, tornar um espaço convidativo. Já que um espaço traz limitações, vamos nós, pessoas, tornar esse espaço acessível. E a gente conversou em outros momentos essa questão de não fazer isso só em datas comemorativas, né? Não fazer isso só pontualmente, ser uma coisa do dia a dia. Ser um foco do dia a dia. Então, a gente já está desenvolvendo um trabalho em parceria, né? Eu acredito que isso é muito bacana, isso já é uma semente plantada para que isso tenha cada vez mais crescimento. Teve uma pessoa dizendo, cobrando mais oficinas, né? Eu entendo que oficinas são legais, a gente faz oficinas práticas, postamos vídeos de oficinas. Então, sim, os museus da Bahia, eles realizam oficinas. Só que não é o museu não se limita só às oficinas. Por exemplo, esse bate-papo, ele é de extrema importância, né? Ele faz refletir, ele faz pensar sobre as ações e possibilitar, muitas vezes, para centros culturais menores, olhe aí uma ideia bacana, ou então para pessoas que usam, né, estarem cobrando também, estarem buscando. Então, eu acho que tudo isso é importante. A gente precisa pesar tudo e dar importância a tudo, né? Interessante, viu, Eti, que ontem eu estava conversando com um amigo, que ele é deficiente visual também, só que ele é do Sul, ele é de Pelotas. Ele é museólogo também. Ele falou que visitou Salvador em 2018, e a experiência que ele contou é bem interessante, que ele fala assim, olha, não tinha acessibilidade, assim, nos museus em Salvador. Acessibilidade em termos, assim, deu ter acesso às peças, não tinha. Mas eu me senti muito à vontade com o acolhimento das pessoas. Então, o povo baiano, o povo soteropolitano, especificamente, porque foi onde ele esteve, ele disse assim, o povo do museu me acolheu tão bem, a acessibilidade atitudinal fez um diferencial tão grande que eu tenho vontade de voltar a Salvador pelo acolhimento que eu tive nos museus. E marcou, né? Tanto é que ele sempre cita isso. Exato. Né? Ele marca, sendo deficiente ou não a pessoa, um bom atendimento no espaço, ele é marcante. Porque, por exemplo, muitas vezes o espaço, por falta mesmo física, ele não oferece tudo e todas as informações que muitas vezes pessoas buscam em geral. E aí aquela pessoa que vai fazer aquele atendimento, trazendo outras informações, trazendo outros pontos de vista, pode mudar toda a sua visita. Pode mudar aquela coisa, museu é um lugar chato, museu é um lugar de coisa isso. Velha, né? Você, exatamente. Adaptando o seu discurso, você abre imensas portas, né? Porque você vê que ele foi nos museus e não tinha adaptações, não tinha nada acessível, né? Mas só o acolhimento que ele teve, o atendimento, a boa vontade que ele teve a partir desses mediadores, dessa pessoa que estava ali acolhendo ele e recepcionando, já fez toda a diferença. Então, são ações que a gente pode fazer. A gente, eu digo enquanto pessoas que trabalham em museus, né? Trazer esse atendimento mais humano, né? Para poder permitir e acolher essas pessoas para que ela possa, como eu falei antes,
fazer do museu um lugar de convivência, né? Não um lugar de passagem. Ah, passei ali, vi a exposição e fui embora, acabou. Né? Não, e assim, e isso não precisa começar quando abrir o espaço físico geográfico do museu. Isso já pode começar nos espaços virtuais. Esse acolhimento já pode começar nos espaços virtuais. Eu acho que é bem interessante que comece tanto o acolhimento como a interação com o público, porque já vai formando esse público desde o espaço virtual para que desperte essa curiosidade, essa vontade, esse desejo de ir àqueles espaços. Porque é outro ponto que a gente conversou bastante, eu e o Juninho, é que é o seguinte, a gente conversou com algumas pessoas e algumas pessoas têm falado assim, poxa, com o evento da pandemia, que a gente ficou em casa, então a pessoa que tem uma dificuldade de mobilidade, ela teve a possibilidade, muito mais possibilidade, nos espaços virtuais, de circular muito mais, circular o mundo todo, por exemplo, uma pessoa que tem cadeira de roda, que trante, e que não pode entrar num determinado espaço, por conta da acessibilidade arquitetônica, no espaço virtual ela consegue entrar, ela consegue visitar. Mas existe aí uma questão que é uma cilada que a gente não pode cair, que é a cilada de dizer assim, essa abertura dos espaços virtuais foi maravilhoso para a pessoa com deficiência, com mobilidade reduzida, porque a gente não precisa mais ir aos espaços físicos, a gente não vai ter mais o problema de acessibilidade dos espaços físicos. Só que tem uma coisa, né? Que as visitas virtuais, elas não substituem a convivência, a interação humana, os espaços ali dentro dos espaços físicos do museu, né? E um dos principais princípios essenciais da inclusão é a convivência. E essa convivência dentro dos museus, essa interação dos educadores com as pessoas com deficiência, ou que tenham, seja qual for a diversidade que ela apresente, lógico que cada um vai ter sua diversidade, né? É interessante que essa convivência nos espaços físicos também aconteça. Então, os espaços virtuais, eles não substituem os espaços físicos, muito pelo contrário, eles são complementares. Eu posso utilizar, os museus podem utilizar os espaços virtuais como potencializador do estímulo para a visita física a esses espaços do museu. Sim. É só trazer um bom achar um ponto de atratividade. Eles são porque complementares. Ele, de algum modo, ele aguça, né, essa curiosidade do visitante ver virtualmente e ele visitar o museu, né, presencialmente. E são uma ferramenta usada e adicionada, né? Por exemplo, como a leitura de QR Code, que ela possibilita você adicionar informações sem ocupar necessariamente espaço físico. Se a gente for pensar a palavra virtual, ela vem do latim medieval, que significa virtualis, né? Que na tradução ela vai trazer, ela traduz como força, como potência. Então a gente trazer isso, né, para essa realidade que a pandemia trouxe. Isso muito potente sobre as relações virtuais hoje, né? Que de algum modo as pessoas só puderam ter esse contato só virtualmente. Então, de algum modo, o museu tentar trazer essa potência do virtual para convidar para que o visitante vá até o museu presencialmente e viver, né, toda aquela experiência maravilhosa que o museu presencialmente traz. Então, mostrar que o museu é uma coisa contemporânea, né? Uma coisa viva, que se adapta à nova realidade. O museu é vivo, o museu não é sinônimo de chatice, velhice. O museu é história, o museu é vida. Né? Então, eu acho que essa potência do virtual deve ser bastante utilizada, isso em relação a toda e qualquer diversidade, como a gente está falando da deficiência das pessoas, dos usuários com deficiência visual, né? Que também seja usada nesse sentido, né? Que possa interagir mais e que possa criar esses laços, né? As próprias instituições, os educadores de museus, os mediadores de museus, os gestores, os funcionários, de um modo geral, aprendam a
né? E passem, que essa interação e essa criação de laços afetivos no espaço virtual possa potencializar esse período de pós-pandemia que vai ser a visita física nos espaços geográficos. Exatamente. No museu. E são coisas práticas, por exemplo, se a gente não tem recurso, o que a gente pode fazer para, de algum modo, promover essa inclusão virtual? Sei lá, você pode, até estava conversando com o Ira aqui, essa questão de, você pode pegar um mediador, até o próprio museólogo, fazer um tour virtual dentro do museu, e aí ele vai descrevendo o espaço, vai descrevendo as obras, colocando curiosidades para despertar para o visitante, né? Conheça o museu. E aí, por exemplo, se for uma exposição temporária, você fez aquele tour, ficou gravado ali no virtual, e aí você vai ter uma outra exposição. De algum modo, virou, de algum modo, uma reserva técnica de exposição, né? Dentro daquele espaço virtual. Então, quem não pôde visitar aquela exposição presencialmente, ficou lá registrado, de algum modo virtual, né? Aquela exposição que ele não pôde ver naquele momento. Então, são ações que você pode fazer dentro do museu e Sim. promover essa inclusão virtual. Né? E assim, falando ainda desse tour dentro do museu, né? Até a Ed falou assim, no máximo a legenda em braille. Nesse caso, nos espaços virtuais não vai ter legenda em braille, mas num tour do museu o mediador pode interagir descrevendo todo o tour que ele está fazendo ali, Sim. ele vai descrevendo e vai envolvendo a pessoa que está acompanhando esse tour virtualmente. Acho interessante porque, assim, é um exercício que tem que ser praticado, né? Que toda vez que vocês pedem, faça sua descrição, a pessoa fica meio assim, o que eu falo, o que eu não falo, como que vou descrever aqui? A pessoa fica nervosa, mas eu acho que é a questão da prática, né? A gente praticar isso e entender, né? Treinar como é essa questão de descrever o que você... estar vendo que aquele objeto, nos mínimos detalhes, né? É uma questão de prática mesmo. Eu acho que dá um frio na barriga no início, mas depois você vai sendo uma coisa natural, né? E aí nós nos colocamos aqui à disposição, para a gente começar a fazer umas visitas virtuais, assim, restritas, que a gente já vai dando as dicas para vocês, a gente já vai dizendo só, não, faço assim, tererê e tal. E aí, aí vocês passam a ampliar esse público desses tours, que seria o tour no museu, o tour acessível dentro do próprio museu, que vai passar a ser uma atitude, né? Vai ser uma prática que vai acabar sendo comum, natural dentro do museu. Com certeza, eu acho. Essa coisa de, por exemplo, eu digo no, na questão presencial, né? Quem não tem convivência com a pessoa com deficiência, de algum modo, cria uma certa barreira, né? Um medo, né? De não saber como conviver, não saber como lidar com aquela presença ali. E você, tendo um cego, tendo um surdo, convivendo naquele museu, você, de algum modo, vai ter aquela liberdade de saber que não é um bicho de sete cabeças, né? Que você pode estar conduzindo um cego numa visita de uma forma natural, de uma forma super fluida, sem essa preocupação, poxa, será se eu tenho que proteger ele, eu tenho que ter essa coisa, ou o que, é que a gente falou, né, do capacitismo. Isso, acabar com essas histórias, assim, que é superação, né, daquela coisa do capacitismo, porque ele vai superar, porque é deficiente, não tem isso, ele quer usufruir, quero usufruir tanto quanto todo mundo, eu não quero superar nada, eu só quero usufruir do museu. E essa convivência vai quebrar esses preconceitos, né? São mitos que vão sendo criados e que a convivência vai quebrando isso. E esse tempo de pandemia, fazer isso virtualmente para isso passar a ser uma prática nos espaços físicos geográficos vai ser maravilhoso. Se a gente conseguir fazer isso, é um ganho enorme. Sim. Eu e ela, inclusive, a gente já tem uma convivência muito grande, né? Desde 2012. Né? É isso. E aí, para mim, já é muito natural, porque é natural, né? E aí, tem às vezes que a gente está andando e eu esqueço de avisar ela: ó, vai descer a escada agora. Já por duas vezes a gente está indo escadas.
E a gente acaba de E rir. A gente cai, continua caído ali, rindo, porque a gente leva isso muito natural. Faz parte, né? Toda essa realidade acaba fazendo parte, né? Então, porque eu levo isso muito natural, não fico nessa coisa muito preocupado, poxa, será se eu consigo, será se, né? Então, a gente tem, eu levo isso muito natural e as pessoas deveriam levar também, né? Mas é a convivência, né? Essa experiência da convivência que traz isso. Eu estava falando também para a Janeiro que a gente estava conversando sobre isso. Eu costumo falar assim, ó, que existem infinitas possibilidades de ser, de estar e de interagir com o mundo. Então, não existe só a forma enxergar de interagir com o mundo, de estar no mundo, de ser no mundo. Existe a forma, várias formas de estar, de interagir com o mundo. E com essa pandemia, a gente descobre, não que a gente descobre, a gente vê que mais ainda, além de ser e estar e interagir, a gente descobre e percebe muito mais claramente que existem também infinitas formas de ver e de sentir. E esse ver, ele está para além do sentido sensorial da visão. Então, existem outras formas, são infinitas as formas de perceber. E essa convivência é que vai trazendo essa riqueza de possibilidades. Exatamente. Isso é maravilhoso. Tem uma frase que ela sempre diz assim, quem enxerga, não enxerga. A gente se limita, né, às vezes, a apenas a visão, né, e esquece de aproveitar os outros sentidos, né? Fluir os outros sentidos, né? Tem várias oficinas, várias propostas, até de meditação, né? Artísticas, que propõem a gente abrir um pouco mão da questão da visão e fluir os outros sentidos, né? Então seria legal, né, que as pessoas, principalmente as pessoas que estão nos assistindo hoje, experimentassem um pouco isso, tentar fluir esses outros sentidos. Eu estava dizendo para a Janeiro assim, que a gente, eu brinco sempre assim, ó, hoje, que sentido tem o museu para uma pessoa que não enxerga? Que sentido tem ele? Ele só vai ter sentido se a gente se utilizar dos outros sentidos. Sim. Então, vamos nos utilizar dos sentidos para que o museu tenha sentido para todos, que não vai ser só para a pessoa que não enxerga. Né? A utilização, né? A ampliação, a percepção através do sentido nos dá mais sentido a todas as coisas. Porque a gente percebe que existem outras formas também de sentir, de ver, de vivenciar, de experienciar. Sim. Isso de forma virtual e presencial. Exato. A Renata falou até alguma coisa aí, o que foi? Estava falando sobre a questão da audiodescrição do material do museu, né? Da divulgação, que a gente já está buscando isso, né? Esse vínculo com Irai e Juniro, de a gente buscar essa divulgação online acessível para o público deficiente visual. A gente sempre está buscando várias acessibilidades, né? E aí a gente forma parcerias e essas parcerias crescem vários projetos e a gente colhe vários frutos, né, como essa live, por exemplo, que a gente está propondo conversar sobre esse assunto, que é um assunto importantíssimo, né? Isso. E isso foi uma discussão que a gente fez até antes da pandemia, né? A gente pensou em fazer aí a descrição do acervo, né, fazer a formação dos mediadores, da equipe que trabalha no museu. E está estendido. Quando acabar essa pandemia, a gente está aí. Fomos interrompidos, como muitas coisas foram interrompidas, né? Mas isso não quer dizer que não vai acontecer, né? Então, vamos ressignificar todas as coisas, vamos ressignificar e aproveitar cada período da vida e não ver como... Eu vou até usar uma metáfora aqui. Vamos esquecer, não vamos nos prender na falta... Vamos usar a suposta, entre aspas, falta para preencher com algo que a gente não costumava preencher. Né? Eu digo que vou usar uma metáfora, por quê? Porque muita gente olha para as pessoas que não enxergam e assim, falta ali a visão. Ou eles não enxergam. Então, ali só enxerga, quem enxerga, olha para quem não enxerga e só vê a falta, que é a ausência da visão. Mas não tem só a ausência da visão, tem um ser humano. Tem um ser humano dotado de tantas outras percepções, vivências, história, enfim, né? Não é só a falta. Então, nessa pandemia, eu acho que muita gente caiu numa...
numa, vamos dizer assim, um erro muito grande, que foi se fixar na falta. Eu não posso sair, eu não posso ir no shopping, eu não posso ir, eu não. Então, sempre a falta, a ausência de. E vamos aproveitar essa ausência para potencializar isso que chamamos de falta, para preencher com outras possibilidades. E eu acho que quando a gente ressignifica essa, quando a gente ressignifica o que antes era falta, passa a ser uma potência, passa a ser algo que a gente tem e que não aproveitava antes, né? Eu sigo diversas pessoas no Instagram que são pessoas com diversas deficiências, né? Que produzem conteúdo cultural e eu acho assim fantástico, porque desde explicar as próprias deficiências, né? Com lives, vídeos, depoimentos, elas também falam dessas questões de acessibilidade do cotidiano, propõe acessibilidade, né? Tem uma moça que ela dança as músicas em Libra, o que eu acho fantástico, porque a coreografia fica linda. E aí uma das coisas que ela fala, né? Não deveria ser eu que deveria escolher o que é acessível para as pessoas. Eu deveria ser apenas mais um meio de acessibilidade, né? Eu acho que é isso que é importante, né? Cada um fazer o possível para tornar seu conteúdo, até seu conteúdo particular, né? Eu acho muito bacana, porque minha primeira experiência com descrição de imagem foi com Juniro. E a partir daí que eu comecei a entender que isso existe, né? E como isso é importante, e como isso é interessante, como uma pessoa falou aí. Isso não beneficia só quem tem deficiência, né? Você começa a ver coisas, às vezes, na imagem. Poxa, peraí, não reparei isso aqui. Cadê isso na imagem, né? Então, é aquela coisa que a gente está muitas vezes olhando uma coisa, focando uma coisa, esquece do resto. Aí, quando lê na descrição da imagem, diz, opa, peraí que eu não vi isso. Deixa eu ver lá, procurar isso aqui. Então, eu acho que isso é importante, né? Enxerga, não enxerga. E olha que isso não é só no museu, não é só com imagens estáticas, isso é no teatro, é no cinema, é em tudo. A gente faz audiodescrição no teatro e que muitas vezes o público vem pra gente e diz assim, caramba, se eu não tivesse... Gente que enxerga, viu? Se eu não tivesse com o fone, com a audiodescrição, eu não ia me dar conta desse detalhe. Que apareceu na audiodescrição. É que não é que apareceu na audiodescrição. É que pode ser que ele passe despercebido porque a pessoa foca em outras coisas e vai passando. Né? E quando a gente está fazendo, de algum modo, o roteiro, principalmente no teatro, a gente se preocupa muito com essa questão do que aquilo, o que a gente vai estar colocando na audiodescrição, o que ela vai complementar e fortalecer naquela narrativa, né? Então, se a gente, de algum modo, coloca aquilo na audiodescrição, é porque ela tem, de algum modo, um elemento que fortalece aquela narrativa, né? Aquela história que está sendo contada ali. A gente não coloca à toa. Né? Então, se, por exemplo, eu que enxergo, vou sem audiodescrição, e vou assistir aquilo ali, eu vou olhar aquilo que me interessa. Mas o que está ali dentro, no entorno, né? Às vezes o que está ali atrás, que de algum modo traz um elemento interessante para aquela narrativa... eu acabo não enxergando, mas a audiodescrição ela tem esse olhar. Esse olhar. Então, por mais que diga a audiodescrição ela é focada para um público com deficiência visual, mas quem não enxerga, ou quem enxerga, ou quem de algum modo é leigo, sei lá, em qualquer outra linguagem, mas ele de algum modo se beneficia, né? Então, é interessante. Sempre adiciona, né? Qualquer... dessas formas de comunicação, né, adicionando informações, é sempre uma adição, né? Isso, exatamente. Tem alguma pergunta aí? Por enquanto, eu não observei nenhuma. Uhum. Um outro ponto que a gente traz também, é daquele ponto 5, Juniro, dá uma olhada aí. Do ponto 5, deixa eu dar uma olhada aqui. É o ser está interagindo. Não, isso não, é o 6. O 6. É espaços museais virtuais versus geográficos. Pois reforçando essa
que não existe um contraponto entre o espaço virtual e o espaço físico-geográfico. Existe, sim, uma complementaridade e existe, nesse período de pandemia, essa possibilidade de potencializar e de formar público para que, quando volte a abrir os museus, esse público esteja, de certa forma, capturado, de uma forma afetiva, né? Capturado por esses espaços virtuais. E uma outra coisa que a gente sempre comenta, a gente fez um trabalho ano passado, que foi de formação de público, teatro público infantil com deficiência visual. E é outro público que a gente não vê no museu. A gente até vê adulto com deficiência visual no museu, mas a gente não vê criança com deficiência visual nos museus. A gente praticamente não vê. Eu descobri agora uma coisa. Desculpa, a gente tem espaço, uma caixinha de pergunta aqui. Agora a pessoa falou. Aí, ó, acessibilidade, inclusão, entendeu? Você saber usar as ferramentas também é uma coisa muito importante, entendeu? A pessoa perguntou aqui, sendo inclusão uma via de mão dupla, o que vem sendo feito por parte dos museus e das pessoas, instituições, que podem proporcionar acessibilidade quanto à visitação, frequência das pessoas com deficiência? Eu acho que isso a gente está falando como um todo, né? Tanto a adaptação física, que às vezes é difícil, mas a adaptação das pessoas que realizam o atendimento das pessoas, né? Que é muito importante, né? Desculpa aí, gente, interromper o discurso, mas é porque eu achei isso sensacional, essa caixinha de perguntas. São descobertas, é porque quem enxerga não enxerga. Ah, é verdade, exatamente. Quem enxerga não enxerga. Então, Yeti, se a gente consegue capturar um público infantil com deficiência visual para o museu, veja só o ganho que isso tem. Já bem, essa criança já vai crescer sabendo que o museu com acessibilidade faz parte da vida dela. Ela não vai precisar lutar por acessibilidade como a gente faz hoje, né? A gente tem uns movimentos que lutam por acessibilidade, que briga, a gente mata um leão a cada dia e tal. Mas uma criança que já tem acessibilidade nos museus, que ela já frequenta museu, aquilo faz parte da vida dela como de qualquer outra criança. Então ela vai crescer sabendo, isso já é da constituição formativa dela. Ela sabe que o museu está ali e que ela pode ir no museu. Porque o museu tem... Acessibilidade não é uma coisa, assim, que tem que ser... Já existe para ela. Então, se a gente... É lei, né? Direito. É direito. Então, ela já cresce com isso. Ela já cresce. Não é como a geração que a gente tem de adultos hoje, que, assim, a acessibilidade em museus, teatros, assim... De certa forma, a acessibilidade cultural não fez parte da vida dessa pessoa na infância. Então, teatro, museu, cinema, de certa forma, não faz, exposições, não faz parte, né, das opções culturais de entretenimento dessa pessoa. Mas essa geração que está vindo agora, as crianças, se ela tem essa opção agora, ela já cresce sabendo que aquilo ali é uma opção. Então, sabe, essa lacuna sociocultural, ela vai ser dissipada, ela vai ser preenchida com esse trabalho de captura desse público infantil aos museus. Claro que isso não vai ser só com a criança, vai ser com a criança e com o adulto, junto, é paralelo, o trabalho é paralelo. Né? Com certeza, a gente sempre nos museus busca colocar as crianças como público, porque é plantando a semente, né, de interesse por esses espaços, por busca desses espaços culturais, que elas vão se tornar adultos frequentadoras desses espaços, né? Então, realmente, é muito importante pensar na inclusão do público infantil deficiente, né? Deficiente visual e com todas as outras deficiências. Eu só queria chamar a atenção a um segundinho que a live está acabando, o assunto está muito massa, muito legal, muito divertido. Tem milhões de coisas para falar, mas eu queria que vocês resumissem um pouquinho o que vocês têm para concluir, para a gente não perder essa finalização, né? Por causa do tempo. Pode falar. Posso? Eu acho que isso é que usar esse potencial dos espaços virtuais para a captura desse público agora, nesse momento, é fundamental.
é fundamental para que quando volte esse espaço, abrir os espaços físicos geográficos, que essas pessoas já tenham, né, a gente já tenha conseguido educar, a gente já tenha conseguido formar um público, por menor que seja, um, duas, três pessoas que a gente consiga formar, já é um ganho. Então, vamos aproveitar esses espaços, essa potência dos espaços virtuais para fazer isso, para preparar a equipe, toda a equipe do museu, todos os funcionários, todos, quando eu digo todos, é todos, desde a entrada até lá dentro, os artistas que estão expondo, enfim, todas as pessoas, que elas sejam preparadas. Então, vamos usar esse tempo que a gente tem, usar as plataformas virtuais que a gente tem muitas plataformas que a gente pode fazer esses trabalhos, né? E outra coisa é a participação, é o envolvimento do próprio museu, da instituição, ter uma equipe ali nos espaços virtuais para interagir com essas pessoas, né, para que tenha um retorno e para que crie laços. Eu acho que esses laços são fundamentais nesse momento. Parcerias, não, né, os laços, as parcerias. Os espaços virtuais, hoje eu vejo muito como depositório de informações e de propagandas, mas ela, além disso, acho que é um espaço de interação com o público que deve ser potencializado, deve ser aproveitado. São as novas formas, né, do usuário acessar esse museu, né? Então, eu acho que a gente, de algum modo, viveu esse período virtual durante a pandemia, e aí a gente pode estender agora para essa questão presencial, né? Então, a gente está super aberto a parcerias, a gente está super colado. Porque para a gente é importante essa formação do público, né? A gente fez esse trabalho e vem fazendo no teatro, e aí agora a gente quer buscar para os museus, os centros culturais. A pessoa do Inclusão no Cinema fez uma pergunta interessante sobre a descrição em si, da construção da descrição, como lidam com contextos, né, e se é uma descrição mais que literal. Aí, só para essa finalização, essa última pergunta, vamos responder só essa última perguntazinha e aí a gente fecha, porque já está acabando o tempo. Porque eu acho interessante sempre vocês estão falando um pouquinho mais sobre o que é a descrição para os deficientes visuais, né? Como ela funciona um pouquinho para que as pessoas elas possam praticar isso, né? Ela é literal e ela deve ser objetiva. Quanto menos palavras que digam mais, melhor. Por exemplo, se eu digo, Juniro está usando óculos preto, da armação preta e uma camisa cinza. Eu não vou querer dizer isso com fazer rebuscamentos para dizer isso. Eu posso dizer isso de uma forma bem direta, com poucas palavras, dizendo muito, de forma direta. Isso pode ser feito, como você falou, nas redes sociais, nas minhas publicações pessoais, enfim, para que todo mundo, né, possa ser, né, beneficiado daquele serviço, daquela descrição. Pronto, então, muito obrigada, gente. Agradeço de coração. A live foi nota mil. Eu que tremi um pouco aqui a câmera, os cachorros latindo, mas, assim, acho que a gente passou a ideia e o assunto foi massa. O pessoal interagiu aí bastante, perguntou bastante. Se a gente não respondeu alguma pergunta, entre em contato, principalmente com o Juninho e Irá, que são especialistas no assunto, né? As melhores pessoas para perguntar sobre isso. Então, Jetine, tá? Cobrem Jetine. Tá, então, muito obrigada aí, gente. Um beijo. Agradeço a todos que participaram. Tá, espero que tenham gostado, viu? Não sei. Tchau, tchau, gente. Tchau. Beijo.